Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Espero que esteja todo mundo bem, com a paz de Deus. Já vai deixando um like, se inscrevendo no canal. Quem chegou agora, seja bem-vindo. Me chamo Thaís, sou da zona rural de Palmeira dos Índios, Alagoas. E a gente vai estar, no vídeo de hoje, indo buscar lenha para fazer a fogueira, para comemorar o dia de Santo Antônio, né? O santo casamenteiro. Então acompanha o vídeo. A gente agora tá indo tirar parêmio para tirar laranja. Vamos. E aqui, ó, tem uma visita. Diga oi, gente. Oi, gente. Diga, deixa Como é o seu nome? like. Deixa seu like. Como é seu nome? Laura. É Laura. Vamos. Laura é uma menina abençoada, esperta. É filha da minha vizinha. Aí a gente tá indo ali na frente. Procurar lenha para fazer a fogueira. As meninas ficaram ali na frente, preocupadas, ficaram com medo das vacas. Aí eu vim juntar ali na frente, tirando a lenha, mostrar pra vocês. Ali, pessoal, na frente é um cemitério que tem aqui no sítio. Aqui, ó, linda a vista. Um pé de pitomba, meu povo. Aqui. Ai. Aqui tem tanta mutuca. Ó, tá cheio o pé de pitomba. Tá cheio, cheio, cheio. Tá lotado. Vocês gostam de pitomba? O povo chamava antigamente como, Júnior? Confeito de? Pobre. Confeito de pobre. Porque a pessoa não pode morder, né? Fica só chupando. Vim daqui tem tanta mutuca. E eu vim de bermuda. Elas estão me atacando. Os vídeos não estão saindo muito legal, eu acho, né, pessoal? Mas eu ainda tô pegando o jeito de gravar conteúdo pra vocês. Eu tava com uma vergonha de gravar vídeo. Eu sempre quis. Eu ficava sozinha em casa, imaginando. Aí, sempre aquela vontade de gravar. Mas uma vergonha. Aí aqui no sítio tem uma abençoada chamada Carla, que eu tenho como uma irmã pra mim. E ela sempre me incentiva a fazer as coisas. Porque eu gosto de fazer bolo de aniversário. Eu não faço pra vender, né? Mas quando o filho meu tá completando ano, meu marido, alguém assim especial que eu posso fazer, eu sempre tô fazendo um bolinho. Aí ela, mulher, vende, que tu ia ganhar dinheiro. Ela sempre me incentiva. Ela é uma pessoa maravilhosa. Gosto muito dela. Aí ela me incentivou e tá eu aqui gravando vídeo. Ainda perdendo um pouquinho da vergonha. Eu fui fazer comprando um Avante. Aí fui naquele, eu vou gravar. Quando cheguei lá, deu uma vergonha que tinha o pessoal lá. Mas aos poucos eu pegando jeito, eu perdendo a vergonha, a timidez. E vai saindo vídeo pra vocês. A gente, essa danadinha aqui é a tal da mutuca. Vou pegando esses daqui enquanto já me tá cortando aquele grandão. Vou pegar esses fininhos aqui pra levar pra carroça. Pra ir ajudando, né?
cortou bastante aqui. É porque é de foice, demora mais, né, Jimmy? Se fosse com machado, mas o machado daqui do sítio tá cego. Aí eu vou pegando aqui os secos pra ir ajudando ele. Ajudando, tentando gravar pra vocês. Deixa o like, pessoal. Espero que vocês estejam gostando, gente, do vídeo. Galo canta no puleiro e eu canto nesse lugar. Canto moda sertaneja para o meu povo escutar. Com a permissão de Deus, tô seguindo passo a passo. O meu povo me quer bem e gosta do que eu faço. Assim vou levando a vida com a viola nos meus braços. Violeiro por inveja do som desse meu pinho, lutou pra me derrubar, mas Deus tirou do meu caminho. Canto pra todos. Eu ajudei ele a colocar as linhas na carroça, vamos embora. E as mutucas aqui estão com a gota me mordendo. Chega. Aí. Eu vou levar a pitomba. Para minhas crianças pediram, mãe, se esqueça não da pitamba, tá certo. Aí tô levando pitamba pra casa. Pra casa não, é por menina ali. Pra Agatha, Vita, a Laura. O tal do confeito do pobre. E a bicha, pessoal, ó, é linda. Eu me sinto abençoada por morar aqui. Sabe, você tá com a natureza. Eu me sinto mais próxima de Deus. Porque é tão bom morar aqui. Graças a Deus eu moro perto de pessoas maravilhosas. Minha família, tenho minha casinha. Depois eu vou gravar pra vocês verem. Já veio correndo a buscar as pitombas. Olha, eu vim ajudar a mamãe. E trouxe a carroça pra levar a lenha, não foi minha? A carrocinha dele, gente. A Laura. Diga oi, pessoal. Diga, deixa o like. Oi, pessoal. Deixa o like. Diga, se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Fofura em pessoa, meu Deus. É, Né, Laura? né? A Laura quer mandar um recadinho, como é, Laura? Se inscreve no canal. Me deixa o quê? Deixa o like, Então, pessoal, infelizmente não foi possível fazer o vídeo acendendo a fogueira porque meu telefone deu um armazenamento cheio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.